O fingidor. O ermo que tinha dentro do olho do menino era um defeito de nascença, como ter uma perna mais curta. O motivo dessa perna mais curta, a infância do menino mancava. Ele nunca realizava nada, fazia tudo de conta. Fingia que lata era um navio e viajava de lata. Fingia que vento era cavalo e corria ventena. Quando chegou à quadra de fugir de casa, o menino montava num lagarto e ia pro mato. Mas logo o lagarto virava pedra. Acho que o ermo que o menino herdava atrapalhava suas viagens. O menino só atingiu o que seu pai chamava de ilusão. O lápis. É por demais de grande natureza de Deus. Eu queria fazer para mim uma naturezinha particular, tão pequena que coubesse na ponta do meu lápis. Fosse ela, quem me dera, só do tamanho do meu quintal. No quintal, ia nascer um pé de tamarino, apenas para o uso dos passarinhos, e que as manhãs elaborassem outras aves para compor o azul do céu. E se não fosse pedir demais, eu queria que no fundo corresse um rio. Na verdade, a coisa mais importante que eu desejava era o rio. No rio, eu e a nossa turma, a gente ia todo dia jogar cangapé nas águas correntes. Essa, eu penso, é que seria a minha naturezinha particular, até onde o pequeno lápis poderia alcançar. Vento. Se a gente jogar uma pedra no vento, ele nem olha para trás. Se a gente atacar o vento com a enxada, ele nem sai sangue da bunda. Ele não dói nada. Vento não tem tripa. Se a gente enfiar uma faca no vento, ele nem faz ui. A gente estudou no colégio que vento é o ar em movimento. E que o ar em movimento é o vento. Eu quis uma vez implantar uma costela no vento. A costela não parava nem. Hoje eu tasquei uma pedra no organismo do vento. Depois me ensinaram que vento não tem organismo. Fiquei estudado. Garça. A palavra garça, em meu perceber, é bela. Não seja só pela elegância da ave, há também a beleza letral, o corpo sônico da palavra e o corpo níveo da ave se comungam. Não sei se passo por tantan dizendo isso. Olhando a garça ave e a palavra garça, sofro uma espécie de encantamento poético. O provedor. Andar à toa é coisa de ave. Meu avô andava à toa. Não prestava para quase nunca, mas sabia o nome dos ventos e todos os assobios para chamar passarinhos. Certas pombas tomavam ele por telhado e passavam as tardes frequentando seu ombro. Falava coisas pouco sisudas, que fora escolhido para ser uma árvore. Lírios o meditavam. Meu avô era tomado por leso, porque de manhã dava bom dia aos sapos, ao sol, às águas. Só tinha receio de amanhecer normal. Penso que ele era provedor de poesia como as aves e os lírios do campo. O muro. O menino contou que o muro da casa dele era da altura de duas andorinhas. Havia um pomar do outro lado do muro. Mas o que intrigava mais nossa atenção principal era a altura do muro, que seria de duas andorinhas. Depois, o garoto explicou. Se o muro tivesse 2 metros de altura, qualquer ladrão pulava. Mas à altura das andorinhas, nenhum ladrão pulava. Isso era. Língua. A seca foi braba naquele ano. O pai falou: lá vem uma língua de fogo do lado da Bolívia e vai lamber todo o pasto. O menino assustou. Língua de fogo? O pai explicou ao menino que se tratava de imagem. Língua de fogo é apenas uma imagem. Mas, pela dúvida, o menino retirou seu cachorro da imagem. O casaco. Um homem estava anoitecendo. Se sentia por dentro um trapo social. Igual se por fora usasse um casaco sujo e rasgado. Tentou sair da angústia. Isto ser, ele queria jogar o casaco rasgado e sujo no lixo. Ele queria amanhecer. Armário. O avô despencou do alto da escada aos trambolhos. Como um armário. O armário quebrou 3 pernas.
O avô não teve nada. Ué, armário não é só um termo de comparação? Aqui em casa, comparação também quebra a perna. O avô dementava as palavras. Enunciado. Agora, não posso mais piscar na areia quente que nem os lambaris que escaparam do anzol. Não posso mais correr nas chuvas na moda que os bezerros correm. Nem posso mais dar saltos mortais nos ventos. Agora, eu passo as minhas horas a brincar com palavras. Brinco de carnaval. Hoje, amarrei no rosto das palavras a minha máscara. Faço o que posso. Creme. Sucuri pegou um bezerro e deu um forte abraço nele. Foi se enrolando no corpo do bezerro. Foi apertando, o abraço apertando. Até quebrar todo o osso do bezerro. O bezerro virou, parece um creme. Eu estava perto. Eu assisti. O silêncio do bezerro nem mexia. Depois, a cobra engoliu o creme.